Pessoal, meu nome é João Vitor, trabalho na empresa IT Manage. Nesse vídeo é a segunda parte de um vídeo sobre explicação de como funciona o NAT. Então, nessa segunda parte, iremos demonstrar em um outro ambiente, que no caso acrescentamos mais alguns computadores, como o roteador que tem a função de realizar a tradução de endereço de IPs privados para IPs públicos. Como ele, através de um único IP público, ele consegue gerenciar várias conexões. Então vamos lá. Eu tenho aqui o computador 172.16.0.2. Eu tenho também o computador aqui 172.16.0.3. E tenho o computador 172.16.0.4. No primeiro vídeo, demonstramos como o NAT é aplicado no roteador que está ligado na sua operadora. Nesse cenário, quero demonstrar para vocês o gerenciamento do NAT através de vários endereços privados com apenas um único endereço de IP público. Então, como o NAT vai tratar essa situação? Então, eu tenho uma primeira solicitação, que é o IP 172.16.0.2, que está acessando o site da Google. Essa solicitação vai chegar com esse IP para esse roteador. Qual a diferença para ele saber quando esse pacote vier, que esse pacote retornar da internet, como ele identifica que esse pacote que está retornando da internet precisa ser entregue ao computador que está com o IP final 2? Já que todos os computadores, seja ele final 2, final 3 e final 4, está solicitando o endereço do Google. Então, essas três solicitações estão chegando aqui neste roteador. E esse roteador precisa fazer um mapeamento. Como ele faz esse mapeamento? Vamos entender agora. Quando esse computador realiza a solicitação, ele gera um IP de origem, ele gera um IP de origem junto com uma porta. Essa porta, ela é uma porta de controle, tá? Ela é usada a partir da 1024. Desculpa, a partir da 1025. Porque da 1 até a 1024 são portas padrões que o IETF, que é o Instituto de Engenharia Técnica de Redes, determinou por padrão que da porta 1 à porta 24 não se pode utilizar, porque já são portas reservadas para alguns protocolos. Então, vamos simular. Essa solicitação do site do Google, o nosso IP final 2, ele vai gerar a porta 1010, tá? Porta de origem 1010. Então, quando essa solicitação chega aqui para o roteador que tem a função de NAT, com IP, ele vai chegar IP e vai no cabeçalho das informações, então vai chegar IP 2.1010, que é a porta de origem. Então, o que o roteador vai fazer? O roteador vai construir uma tabela e vai mapear esta tabela, tá? Com a porta de origem. Então ele viu, ele fez um mapeamento informando que essa solicitação para o Google http://www.google.com.com, ele vai estar mapeado com a porta 1010 na sua origem e o destino vai ser o endereço que você quer alcançar, que no nosso caso é o Google. Esse vai ser o destino. Então ele vai construindo essa tabela. Ele transformou esse endereço que eu tenho aqui, 172.16.0.2, com a porta 1010, que é uma porta aleatória gerada pelo próprio sistema operacional desse equipamento, junto com a porta
Ele gerou essa porta e quando esse IP junto com essa porta chegou no roteador, ele mapeou essa conexão. Então vamos para o próximo. O próximo, que é o final 3, realizou a mesma solicitação. Só que ao invés dele gerar essa porta 1010, ele gerou uma outra porta. Ele gerou a porta 1011. Então aqui eu vou ter mapeado a porta 1011. E assim o terceiro final 4 também gerou a mesma solicitação, só que gerando para 1012. Vou colocar aqui. E ele vai construindo essa tabela, tá? Então o que acontece? Ele vai pegar esse pacote e vai dizer, olha, o IP 172.16.02.10.10, ele vai ser nateado, vai ser transformado para esse IP. Então ele foi para o site da Google. Vamos colocar aqui o servidor da Google. Então ele foi lá e acessou o servidor da Google. A Google recebeu esta solicitação e devolveu essa solicitação para esse IP. Por quê? Porque apenas o IP público que é conhecido na internet. Quando esse pacote está voltando, o roteador que tem a função de NAT vai ler o cabeçalho. E no cabeçalho de retorno vai ter uma informação dizendo que ele está retornando a solicitação da origem do Google para o destino desse IP. E vai ter um outro campo informando qual é o IP e qual a porta. Assim ele vai conseguir entregar esse pacote para o IP final 2 com a identificação da porta. Então ele mandou devolver aqui a informação, a solicitação e o usuário automaticamente vai conseguir acessar o site da Google. Assim, o computador final 3 vai acessar a internet, só que ele vem com uma porta, tá? Ele vem com a porta 10, 10, 11. Segue a mesma lógica. Quando chegar aqui, ele vai ser transformado para esse IP e vai ser mandado na internet. Quando o Google retornar, esse roteador vai ler esse pacote, vai identificar que a solicitação desse pacote no campo tinha que o IP de origem era 172.16.02. E a porta dele era 1011. Ele vai devolver para este equipamento. Da mesma lógica, o final 4 vai mandar a solicitação para o Google. Quando o Google retornar, ele consulta na tabela dele e vai ter aqui a entrega para o IP4, que foi a última solicitação. Agora surgiu uma dúvida, João Vitor, você me disse que as portas são geradas de forma aleatória. Isso mesmo. E se por um acaso o 3 tiver com a mesma porta do 2? Existe algum problema? Não. Por quê? Porque as portas são iguais, mas os IPs são diferentes. Então, na tabela, ele vai saber que a origem com esse IP nessa porta precisa ser entregue o pacote de retorno para o final 2. Assim, quando vier um pacote de retorno para o IP final 3, ele vai saber que precisa entregar para o final 3 por conta do IP que é diferente. Então, era essa demonstração que eu queria fazer para vocês. É um conceito bastante, é muito importante esse conceito, porque é dessa forma que você gera uma conectividade em um ambiente com corporativo, em um ambiente de service provider, até porque hoje você não tem mais disponíveis IPs público na versão 4, você tem uma infinidade de IPs na versão 6, só que precisa ser implementado e o NAT foi desenvolvido justamente para ajudar a escalabilidade da internet por conta dessa situação que já foi explicada, que com um único IP público você consegue gerenciar, dar conectividade a vários IPs
privado. Então, era essa demonstração que eu queria realizar para vocês. Deixe os seus comentários, deixe o joinha, alguma reclamação, alguma dúvida, estaremos à disposição. Agradeço, até a próxima.